linda. Pequenininha, né? Pequenininha nada. Puta que pariu, conseguiu, porra! A taça Júlio Schumer, com 4 quilos de ouro, estava exatamente aqui nesse pedestal. Neguinha muito boa, né, mano? Pô, coloca a réplica no cofre e expõe a original. Tá de brincadeira, pô. E a réplica tava no cofre. Infelizmente, presidente. Quem foi essa ideia de gênio? Você roubou a taça do Triberalta? Ai, Brasil! De onde você tirou essa ideia? Tô devendo uma grana pro bispo. Vocês que roubaram dinheiro de mim. Vocês vão devolver essa porra lá agora! Calma aí, entendeu? Mas eles não vão conseguir te pegar, sabe por quê? Por quê? Porque você é mau. E aí, conseguiu? Ninguém quer comprar a taça. Deixa eu dar uma olhadinha. Já que você não quer, tem outros interessados. E agora, vai fazer o quê, hein? Super bandido. Eu vou dar uma cagada. Agora? Da sorte. Vou também. É ladrão supersticioso. Ela merece um... Qual é a sua sorte? Sua sorte é que eu não fico dando bola pra marmães por aí. Obrigada. O que a gente não pode fazer é sair gastando por aí, entendeu? Claro. Quem será que fez isso? Nós não temos inimigos. Presidente, tem Argentina, tem Alemanha. Que a gente ganhou 3 copas.